quando eu, na idade dos 17 anos, trabalhando no comércio, nessas lojas, eu sempre fui voltado à arte de alguma forma. Eu tinha um amigo meu, nós tínhamos um clubinho na Casa do Povo, na Rua Três Rios, em frente a essa faculdade, que era a faculdade, um clubinho em que os jovens faziam coral, teatrinho, então nós fundamos um teatrinho infantil, do qual eu lembro bem um rapaz chamado Jurandir Pereira. Ele é um bom e grande autor de peças infantis. Não tenho visto mais o Jurandir, mas quando eu olho um jornal que tem uma peça dele, eu vou com meus netos. Ele fundou uma pequena companhia e eu fui trabalhar. Eu sempre trabalhei em teatro infantil. Adorava fazer isso. Daí do teatro infantil eu fui para o teatro amador. Participei de festivais de teatro amador, tal, também em função do clube, da Casa do Povo, ou do nosso clubinho na Rua Silva Pinto, tinha outro clubinho. E aí, o Felipe Wagner, que é um ator, que hoje trabalha, mora no... não sei se está morando no Rio de São Paulo. Ele trabalha na Globo, inclusive, em peças. Ele teve uma sociedade israelita que formou o grupo teatral e o Felipe Wagner veio dirigir. Então ele foi convidado pelo Júlio Gouveia na época com a Tatiana Belink no Teatro da Juventude. Não me pergunta a época, na época da extinta Tupi, onde o Teatro da Juventude era feito aos domingos de manhã. Era maravilhoso, uma coisa fantástica. Ao vivo, não existia videotape, né? E o Felipe convocou pessoas para participarem do Teatro da Juventude, Júlio Gouveia, que ele queria fazer testes. Mas eu já conheci o Ricardo Gouveia, que era o filho do Júlio, era menino como eu, devia ter 17, 18 anos. E eu fui e o Júlio gostou. E eu comecei a participar do Teatro da Juventude aos domingos. Fiz o Sítio do Picapo Amarelo, nós fazíamos espetáculo. A Tatiana, ela conseguia fazer das histórias de Colombo, ou de Cabral, enfim, os descobrimentos da época do Egito, do faraó, da perseguição dos judeus, e assim por diante, e fazia séries aos domingos de manhã. E então eu entrei no... não era profissional, era um teatro amador. Nisso, eu fui convidado para o teatro profissional através do Felipe Wagner. Flávio Rangel, que foi um grande diretor e faleceu, foi meu diretor, ele me convidou para fazer, na época era Juventude Sem Dono, e eu lembro dessas coisas, eu vou falando empolgado, porque faz parte da minha vida, não é todo mundo que pode contar essas pequenas coisas. Eu passei por isso.